Para falar vos como Kiko não esperava para chegar que cedo o coordenador de Madem G15, que Ibrahim Camara está já presente, Lina. E chega já o coordenador nacional de Madem G15. Coordenador nacional de Madem G15 que Ibrahima Camaraba que é do Tobalipo. Chegada de coordenador. Vem tamo. Fala voz, coronador nacional de Marem Jeque. Chega aqui, vai uma câmara. Sumo maneca na fala voz. E estava na espera do coronador. Voz de Chiga. Fala voz, coronador nacional de Marem Jeque. Ibrahima Camara está já presente ali na sede nacional do partido, onde ele próprio faz entrega. Faça que dito, não lava roupa na casa, susu. Fala voz como desculpa. Não entra para poder. Trabalho dentro de alguns minutos, suma coordenador nacional de Madem está já presente ali na sala. Não bem começa no atividade para a gente poder estar acompanhado.
Acho que mudaram o Cané. Onde é que o meu camarada, altos dirigentes de diferentes partidos, que está ali presente, onde é que é um montão de militantes, que é um militante na Madem Jequim, não está conosco, incansável, Tom Barbosa, altos dirigentes de Madem Jequim, engenheiro Mustafa Kassama, e membro de Ana pudi tule Ok Ana passa kiki tu Ana lavar roupa na casa susu Ove de congresso de Madem e na Fasiro Kiji. A fala voz como Viva! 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 Vi
contra. Vou provar que ela voltar.
um time local igual a Mocidade. Portanto, tive uma gostosa na condição de ser o diretor de gabinete do Coronel Nacional. Calma para ele! Não lhe pedi que a permissão do Coronel Nacional, não lhe pediu para o bem entregar a um dos camaradas sério, que ele está trabalhando dia 15. Vou acompanhar com palmas. Com palmas, com palmas. Camarada Armando Imbaná. Palmas, palmas, palmas. Barulho. Barulho, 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 barulho. Toma no momento. Posso ir com a Rolão sempre também com surpresa. Olha, diga. Calma. Olha, diga. Palmas, palmas, palmas.
fala muito boa tarde. Muito boa tarde. É, com permissão do coordenador nacional de Matem, não fala gente como é a ideia que concretiza hoje e de muito tempo. Ela não está sinta, não pensa, não repensa para não decidir. E a hora que não decidir, vai atrás que tem. Para falar gente como é o último tempo. Minha política vai em encontro com a política de Madem. Minha forma de pensar, minha forma de fazer política e a mesma coisa com a forma de Madem. Daí que eu percebo como. Se assim for, é necessário para bem, bem unir, junta força com Madem, para mudar o cenário político de Guiné-Bissau rumo a desenvolver. Obrigado. Eu não vou estar para pedir a nós, trabalhadores. Não está trabalhando aqui com o papel. Obrigado. Clique de micro. Obrigado, camarada Armando Ibaná. Muito. Vamos contar como a papel pouco trabalhador. Como é que está falando com o português? Como é que é a hora de ação e horas? Hã? Hora de? É a hora de palavra, mas hora de ação. Isso. Obrigado, obrigado, camarada Bulei. Não lhe pediu o gosto para vir da cabo desta sala tudo. A pessoa que não espera. Força, Bulei. Obrigado, coordenador nacional do Movimento para a Governança Democrática, membro da Direção Superior de Madem, militantes, representação da juventude, com o nosso íntimo e força, para dinamizar tudo, minha irmã de imprensa que está ali, por favor, como a ministra feliz, está orgulhosa, para estar presente na pena presidido, para nós, irmão, coordenador, prema camará, para mim é motivo de orgulho, talvez emoção que não permite para não papel aqui. Para falar com uma não é um espaço de conforto. E camaradas que não adianta a manga de anos, com outro ele é uma manga de caminhos, e não falar com uma caminho longe, mas não tem que andar para não chegar. Não obrigado a chegar mesmo. Para falar com uma, hoje não estou contente. No bem, talvez manga a gente na espera ali para não copiar de motivos. Essa organização política que congrega um grupo de quadros de reconhecida competência a nível nacional, que faça um percurso político que junta no partido, não entendi como qualquer eleição que não organizar no país, dinâmica que não se entende como é, ninguém está tendo dúvida como próximo vencedor da eleição legislativa de Madem. Aos é símbolo que não pude não entregá-lo para a camarada coordenador nacional, está por nós em grande responsabilidade sobre o nome. Razão pelo qual não tem que bater trabalhar na todo canto de Guiné, para de facto, para que objetivos que organiza a criação de Madem para concretizar. Um partido que criado há menos de um ano, depois que não houve a eleição legislativa, não senti produzir resultados para colocar na segunda formação política a nível nacional. Pensei que tenha tempo suficiente para quebrar todas as barreiras que é necessário para chegar para atingir esses objetivos. Para falar com um contente, e não vai trabalhar junto, e não compreende, não seguir de perto a forma que nós gerimos partido. E cada dia nós promover unidade e coesão interna, só unido que não podia atingir o objetivo. Viva Madem! Viva! Viva camarada Brema Camarada! Viva! Viva juventude! Viva! Viva Mingueira de Madem! Viva! Obrigado!
quando vai a voz, já tem papel. Quando vai a voz, como é? E tem que descobrir, ela ameaça de lugar de chefe de gabinete. Olha como é que vai pensar. Coronel Miguel Alisson, decoraram o lugar agora. Obrigado, camarada Abraham Jai. Obrigado, camarada Armando Mbana, Nobi, mas antes de coordenador, passando algumas dicas, nós pedimos jovens que têm aqui quadro, que pretendem homenagear coordenador nacional para aproximar o quadro. Mas antes de mais, o som de voz tem que ver de primeiro quanto aqui tem, quem é vosso multinacional? Quem é vosso multinacional? Quem é vosso multinacional? Bem, vou ver de amigo, tu me pediste a que altura. Primeiramente, damos a boa tarde. Mas uma surpresa, não se vê como é. Surpresa, sempre no momento de a apresentação da CB, que aqui surpresa que vou ter. E nona pera de Kuma, coordenador, de forma que não tivesse surpresa para ele, e de forma que não está trabalhando, ele que não me estiver a ver. Para minha intenção, nada de mal com a sala, ele próprio, depois de vir olhar, e não ficar viado no meu. Anúncio de Carvalho. Anúncio de cura de Carvalho. Escola de arte substancial. Como é que é chamado para aí? Está chamado para inovar antes de não ter escola. Mas depois de vir para a promoção, não ganha concurso. E passa a chamar escola de arte substancial. É, mas contar de que é um motivo de uma voz de assunto para fazer assim. A boca me choqueira. Então, diz lá. O motivo para é suma que nós se vê de coma e hábito de nós guinense, não costuma só reconhecer alguém mora aqui muito, mas arte, sinal de coma, não tem que reconhecer alguém antes de morrer, hora que vive. Muito obrigado, Arimedo, para mim, a Tuqueta. Muito obrigado. Portanto, vou me ligar aqui motivação. Como não tem uma cultura que acabou, uma maneira que acabou, não tem que gravar aqui em sol, aqui morre. Porque não agora sim, vivo, lá não tem que gravar. Ali, você quer uma empresa entrar no corredor nacional? O que tem nessa cabeça? A minha caterina, em termos de ideias. Caterina! Eu estou falando, doutor, professor, doutor, nada que está na minha cabeça. Nada que está na minha cabeça. Deve ser universidade em Catalê. Mas eu digo agora, coronel, livro número, então eu quero saber o que é que eu tenho que fazer. A nós que tem que mudar. A nós que não se entenda. Outra vez, eu quero dizer que eu não vou mais ver como nós temos que fazer. Viva, coronel, meu senhor! Viva! Olá, coronel. Contar ex-governador região de Biombo, suma quadro bem de Biombo, bem dando. É isso. Prazer de abrir enquanto ex-governador região de Biombo. Camarada Bobo Khan. Para o dia de
Camarada Tomás Gomes Barbosa, Tom Barbosa, secretário nacional de exercícios. Camarada engenheiro Mustafa Kassamay, representação do setor autônomo. Membros de mesa. Camarada Abulai Jai, meu camarada, meu amigo, meu irmão, que acaba de juntar conosco formalmente a OSS, camarada Armando Mbana, meu irmão, meu camarada, minha família que acaba de juntar conosco a OSS, quadros de Marém, juventude de Marém, mulheres de Marém, combatente liberado da pátria de Marém, distintos camaradas que estão presentes nessa sala, bom, muito obrigado por essa boa presença nesse ato nobre. Momento em que ele perpetuou, porque não tem festa dentro de festa. Nós estamos no quadro natalícia, e o quadro de festas, nós encaminhamos para o final do ano, também época festiva, nova vida, novo ano, nova vida, e nós, irmãos, vindo junto com nós a nós, para um ano brilhante, esse quadro festivo que é a nós tudo. Não é que comemorar. Para Deus abençoe a Guiné, para Deus dar paz e saúde, expectativa que é Miguel, para traduzir em ganhos reais, em prol de paz e estabilidade rumo ao desenvolvimento do país. Vou falar, não quero perpetuar, porque de fato, suma que camarada Armando Mbana fala, camarada Abulai fala, nem se pode ser forma de introdução, se é forma de explanação, se é forma de apresentação, o Tony Acostumado e camaradas que iminentes políticos por excelência na nossa praça pública. É também, por acaso, se uma quer falar e bem. Se é decisão
de aderir às estruturas do novo partido formalmente e foi objeto de análises profundas, de uma reflexão profunda, é pensar, é repensar, é decidir entre mais de 50 partidos políticos ter na Guiné. É falar com a sou burro que quer mudar. É decidir, é falar mais vale tarde que nunca. É falar, és comboio, e comboio de razão, e comboio de verdade, então não cana perder tempo. Não é que se não grande areia, não grande arroz, para não juntar que aqui não armamos, não é que porta não está aberto para tudo filho de Guiné, onde é que tem Mandinga, e que tem Fula, e que tem Balanda, e que tem Mandiaco, e que tem Biafada, e que tem Pepe, e que tem Pimari. Essa presença é encorajando bastante. Encorajando e fazendo ganhar mais confiança de Kumá, não tem que continuar na senda de discurso de pacificação, discurso de renovar esperança, discurso de confiança num futuro melhor, discurso de Kumá a nós incapaz, Guiné-Bissau é capaz, Guiné-Bissau é possível, é um país viável e não atinge os objetivos como qualquer outro país do mundo. Obrigado. Camaradas, Mangre Camaradas está em pensão com o senhor em relação com o camarada Abulai. A nós, não tem sentido democracia na sangue. E capa via um camarada tem um muito projeto político que a nós não entende como aqui camarada acabou. Não. Vida e um processo. A os, o político está vindo a os. Não, é que vem a os. Madem tem que ser um partido exemplar. Mas para ser um partido exemplar, não quero ficar só nas frases feitas. Não quero ficar só aqui narrativas bonitas. Não tem que demonstrar na nossa ação, na nossa atitude, no nosso comportamento. Tolerância, humildade e verdade. Distribuição equitativa de oportunidade entre todos os camaradas dentro do partido. Não é que cá por ter filhos e enteados. Não é que cada quem é destaca para aqui, que se me faz aqui, que por isso faz para junta, militantes, camarada de Madem, para não pôr na mão, para não por mais diante, para não por salvar a nossa terra. Nossa terra precisa de andadrinho. O país tem tudo, um país rico, desde nesse clima, nesse solo, nesse território, nesse povo, nessa cultura, nas ilhas, nessa comida, nesse ambiente, um povo extraordinário, um povo muito pacífico. Porque a comanda não acabou de tornar Guiné-Bissau para transformar um país na terra. Impossível que Marenga aconteça a troca para o não me está agradecer profundamente sem palavras de confiança. Para esse de Kumá é ter a responsabilidade do avante. Para que esse interpere ninguém. Para que ninguém tente complexar. Vos para falar com a os que vou começar a ver. Não! Vou ficar na boa avaliar, boa companhia, boa de comportamento, boa de liderança, boa de decisões, boa de intervenções. Depois de este tempo tudo, no momento que Mangarim está pensando com a Madena Funda, boa olhar que tempestade tudo transformado em bonanças a favor do nosso partido. Vou falar assim, senhora, de que casa não é que não pude ter a voz.
Porque casa não é que tudo a gente está ouvindo. Hora que a gente não fala como é para ligar, nós temos mulheres cada vez mais coesas, mais fortes, mas eles estão unidos. Guiné-Bissau precisa de unidade. Guiné-Bissau precisa de coesão. Comanda no cana, perde tempo. Perde tempo na todo o processo que nós estamos envolvidos. Nós criamos tudo condições. Tudo filho de Guiné, que tem mais de 18 anos, ou que atinge 18 anos, e tem de ver. E tem tanto filho de Guiné que tem mais de 18 anos com o cara sensível. E tio, exatamente, é isso que manda Maria surgir. Para dar filho de Guiné a oportunidade de exercer esse direito e se diver. E caso isso pode ter um bairro completo, uma morança completa, e ministro essencial, para exercer esse direito e se diver, e que consiga fazer. Que governo que tem responsabilidade é fácil e que assume essa responsabilidade. Com madem que lhe cana ser, tudo filho de Guiné era essencial, só se que a missão era essencial. Mas se a missão era essencial, Guiné tem a oportunidade de olhar urna, na que finca, e vai recensear na mesa de assembleia de recenseamento que está criado na todos os círculos eleitorais. É de muito importante. Não me disse, se não ganha, mandei. Se o povo não confere a nós, para não ganhar na justiça, na verdade, na democracia, na transparência. Só naquelas condições que não está disposto para participar de debates políticos. Sem violência, sem arrogância, sem injustiça. Essa que razão que o povo mandei surge. Para ver os valores. Então nós não capo de firmar ao lado de nenhuma outra forma de fazer política se cai na base de princípios, de normas e regras estabelecidas. Na justiça, na humildade, na tolerância. Não é fazer um apelo para todo filho de Guiné. Voltando para a sensa, é uma oportunidade única que nós temos. Para não recensear. Para dia 4 de junho, para cada um bem, e vai voltar para cá amanhã. Alguém vem falar como eu perdi mal ou vou ganhar mal. Porque não é papel em voz alta e em bom som. De como é cana cedo, que tipo de recenseamento que nós de outrora, não contou de kits em calaos, depois a medida de escuro é cana riba nunca mais. Não. E não cria condições para fiscais terem tudo mesmo a nível nacional. E que hábito. E que o sistema mas não fazer para ver o quê? Não fazer porque não me transparência. Não me se ganha na verdade. Não me se ganha se o povo acredita no nosso. Não me se ganha se não convencer camaradas com projetos que não tem. Esse comanda, não me agradecer, camarada Armando Mana. Não me se agradecer, camarada Abulajai, para falar voz, não na junta, a partir da voz. A voz, vou buscar aqui, manga de camaradas que estavam atrás, que não conheci. Manga de dezenas e dezenas e centenas de militantes e camaradas que estavam atrás, que estão aguardando sempre a boa decisão que vou formalizar. Vou dizer-lhes, este partido e partido que quer ter de um, e partido disponível, partido aberto, não é que nós, tudo não está. Não é que cara tem nunca campo, nem praça. Não é que cara tem nunca gentil, ou servidor. E não tem só camaradas militantes de Madé, povo de Guiné-Bissau, para não combater junto, para não produzir para não ter, para não ter a problema de ano. Me se terminar ali, para falar não, camaradas, bom, muito, muito obrigado, para boa confiança. Muito obrigado, para boa confiança, Madeça. Disponível, não é filho de Deus, é novo ano que nós vimos, terceiro ano de consolidação, de paz, de consolidação, de desenvolvimento na terra, de consolidação de todos os grandes projetos que nós temos. Guiné-Rancalha,
barco na Yanda, que canta para e que Madem desenvolve o trabalho cedo, com certeza. Viva Madem! Viva! Viva Blandai! Viva! Viva Armando Maná! Viva! Viva Combatente de Valera Fácil! Viva! Viva Juventude! Viva! Viva Mendes! Viva! Viva Quadro! Viva! Viva Mulher Nacional! Viva! Viva Mulher Nacional! Viva! Viva Madem! Viva! Obrigado, camarada! Valeu, nosso amigo aqui dentro! Muito obrigado, camarada Moura, muito obrigado. Gosquina, parabéns a Deus. Parabéns a Quina. Parabéns. Falávamos, meus irmãos, não tinha mais fim de trabalho, onde que gente de Quinara na mostra fama ali nesse na salão ali, Moro Camará, que se equipa. Muito obrigado, não nos suspende no direito, não tinha de afirma. Mais uma vez. Muito obrigado. Moussa Bakasama, como?